Senhoras e senhores, só é permitido beber nas áreas indicadas no mapa. Agradecemos a colaboração. Então, esta será a última chance de classificação. É uma oportunidade para quem está tentando alcançar um novo patamar e se aproximar do futebol do mais alto nível. É preciso nada menos que um desempenho espetacular para avançar. Não pode dar sopa para o azar neste momento. O torcedor tem expectativa de um bom jogo e é isso que queremos ver também. Estamos no Cícero Pompeu de Toledo, o estádio do Tricolor Paulista, também conhecido como Tricolor do Morumbi. Como saltou e tocou de cabeça! Vai tentar chegar no rebote do goleiro. Gol! Um gol fundamental! Golaço! Um gol de craque! De novo ele, que coisa! O cara tem faro de gol. Nunca que ele ia perder uma chance dessa. É o faro do artilheiro. Bonu defendeu bem na primeira, mas não teve chance no rebote. O cara acreditou no lance, acreditou no rebote e foi premiado com o gol. Camisa 22. Está dado aí o primeiro golpe. Agora é administrar o placar e o grito da torcida adversária. Lá vem o tiro. E o time parte em contra-ataque. Vinícius Júnior. Aonde ele vai parar? Mandou uma bola enfiada. Ele tem espaço para a jogada. Atrapalharam o cruzamento. Escanteio. Pode sair o contra-ataque. A situação mudou. Saiu pela lateral. Alaba. Vinícius Júnior. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Kubo. O De Jong estava bem colocado. Cortou a bola. É lateral. Ele viu uma boa opção na frente. E o time consegue conter o avanço do adversário. Opa, que beleza. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Tentou um companheiro mais adiantado. O Pedri. Lewandowski mandou a bola ali pela esquerda. E ele recebe em boa posição na ponta. Alba saiu lá de trás para ajudar no ataque, mas não ajudou muito, né? Alba. Está em boa posição. Lewandowski está impedido. Bandeira marcou.
Piquet. Meteu a bola para frente. Vem o passe. Ferran Torres. Lá vem, subiu e meteu a cabeça na bola. A batida não foi das melhores, mas o pessoal, ó, bateu palma mesmo assim. Essa pegou a defesa meio de surpresa. Ninguém esperava uma finalização assim. Llorente! É agora! Que bola! A batida! O De Jong. Faltam 15 minutos para o intervalo. Este é o Bert Ferrer. Pedri desarmou o adversário e saiu com ela. Chance para Lewandowski. Camavinga. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Lewandowski falou assim: Nimi aqui, ó, Nimi. O Ferran Torres está na ponta para receber. Não inventou, mandou para longe. Outro cruzado. Lewandowski. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Chegou firme e acabou cometendo a falta. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? O Pedri. Albert Ferrer. Que beleza! Albert Ferrer cruza e acaba arrumando a casa ali atrás. Está armado o contra-ataque. Fez o lançamento para frente. Mandou a bomba! Gol! O São Paulo acorda na partida. Posição legal, mesma linha, não havia impedimento. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. Foram indicados dois minutos de acréscimo. O São Paulo está tocando bem a bola. O Pedri. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Mandou ali na marca do pênalti. Fim do primeiro tempo. Os dois times vão para os vestiários depois de um primeiro tempo com um gol para cada lado. A partida está bastante interessante até agora. Até agora, empate. E quem vai vencer no segundo tempo? Nosso time, é claro. Começa o segundo tempo. O time pode até ficar contente com o futebol que jogou, mas ainda não conseguiu aquela diferença, vantagem no placar. E você sabe, se até os 30 do segundo tempo a coisa não virar, aí a torcida se vira contra o time. Vem
mandou a bola direto para o ataque. É a chance do contra-ataque. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Alaba. Dominou a bola. Pode cruzar. Agora Lewandowski. Kubo. Recebeu o passe. Carvajal. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Jogou. Tentou de cabeça. Olha o gol. Gol! Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo o time. Conseguiu achar um espaço para se livrar da defesa e fazer um belo gol. Bayern de Munique. Aos 10 minutos do segundo tempo, pelo jogador... Camisa 9. Eles agora ganham por um gol. Esse é o cara para provar a tese de que tem horas que só o grande jogador resolve. E ele resolveu. Llorente. Abriu ali pela direita. Tava bem ali, tomou a bola. O time teve uma... Acabaram conseguindo tomar dele. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Público presente na partida de hoje, 71.649 espectadores. Pedri. Meteu ali pela direita. Boa bola, pode dar certo. Boa corrida. Levantou bem no meio da área. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Éder Militão. De Jong. Agora Lewandowski. E eles ligaram o contra-ataque. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Partiram da defesa para o ataque. Opa, que beleza. A metida de bola pela direita. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Kubo. Agora Lewandowski. Recebeu a bola. Ninguém segura, onde é que vem a batida? Milton, nessas horas, para não dizer em todas, o mais importante é manter a cabeça no lugar. Se ceder ao desespero, já era. Bela leitura de jogo. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Tentou o passe. Deixou o marcador da saudade. Cruzou. Passou driblando pela marcação. Cruzou, bola na área. Escanteio, é boa chance de aproveitar.
substituição no time do São Paulo. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Dani Alves chutou! Camisa 11. Eu não estou vendo aí muitos atacantes voltarem para marcar, hein? E precisa marcar, pelo menos dá uma cercadinha, faz uma sombrinha para não estourar lá no meu campo. Defesa, ataque, gandula, mascote, torcedor simples, enfim. Precisa marcar um pouquinho, não pode deixar a bucha sobrar lá para a turma de trás. Camisa 7. Opa, foi uma falta claríssima. Camisa 10. Camisa 14. Lewandowski. Substituição em andamento. Boa construção de jogo, tocando para frente e avançando. Conseguiu afastar o perigo. Tomaram a bola e já podem sair pro ataque. O time conseguiu o contra-ataque. Aubameyang. Chutou! Vai entrar! Gol! Agora o time está na frente. Falta um pouquinho para acabar. Eu adoro esse perde pressiona. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram um contra-golpe fatal. Vai ter gente gravando o vídeo dessa jogada para usar no treino. Aos 43 minutos. Não deu tempo nem do banco esfriar. Ele já fez o gol. Camisa 10. Entrou e marcou. Tem sorte esse cara. Tem estrela esse treinador. Agora é ter calma e garantir o resultado. Olha, parece que tudo acabou, mas eu vou tentar... Não sei o que falar. João Félix. Subiu a placa ali com 2 minutos. Dembélé. Fim do jogo. O Bayern de Munique chegou lá. Tinha que fazer o resultado hoje na pressão. Foi lá e fez. Os times estão indo já para os vestiários. Eu quero saber agora de você, Mauro Betting. Gostou do jogo? O Bayern de Munique merece todo um elogio pela forma como encarou a partida. Essa vitória vai ser uma injeção de ânimo para eles. A partida era importantíssima e o time correspondeu. Tinha muita gente duvidando, até eu, mas acho que agora não tem mais o que falar. Estamos chegando ao final do nosso trabalho. Muito obrigado, meu amigo Mauro Betting. É sempre uma diversão trabalhar com você. Muito obrigado, é um prazer de ofício estar contigo, Milton. Até a próxima, amigos. Senhoras e senhores, tenho o prazer de receber alguém muito especial para anunciar...